Ayo, tonight is the night that I'ma get twisted. Mix Moscato and vodka, I'ma mix it. Roll that spaceship, we about to get lifted. Live in the present, that gift is for the gifted. This is what you came, this is what you came for. You get what you buy, this is what you pay for. So make sure the stars is what you aim for. Make mistakes though. I never worry, life is a journey. Nicki Minaj grava um novo clipe Tonight Still One. Nicki Minaj gravou nesta quarta-feira, dia 11, um novo clipe de sua nova música Tonight Still One. Nas filmagens, a rapper aparece usando um vestido preto justo com um decote generoso. Até o momento, não há informações de quando a artista planeja lançar seu novo clipe. A faixa promove o novo disco de Tor Pink Preach, que inclui o novo sucesso Anaconda promocional. Recentemente, a morena confirmou que vem ao Brasil no final deste ano ainda. Nicki Minaj virá ao Brasil no segundo semestre de 2015. Nicki Minaj revelou aos seus seguidores do Twitter no ano passado que sua vinda ao Brasil está prevista para 2015. Na noite de ontem, a rap americana confirmou que passará pelo país com a grande turnê Tor Pink Preach, mas deixou um recado misterioso para seus grandes fãs. If you hear God, make the funny disappear when they fear God. Take away my fear when they interfere, God. Do you fear God? Cause I fear God. And in my backyard, that's a deer God. And that's a horse ranch. And to my core fans, keep repping me. Do it to the death of me. X in the box, cause ain't nobody checking me.